Whenever your heart is broken. Salve pessoal, tudo bem? Estamos de volta aí, depois de consertar o computador, porque eu tinha queimado a minha placa-mãe aqui sem querer, né? Mas bora, bora aí. Novidade de hoje é o seguinte, pessoal. A Cipsoft lançou hoje um concurso, tá? videozinho de um concurso para ganhar coins. Bem simplesinho o um concurso aqui de participar, tá? Ela colocou aqui, ó, experiência Tibiana em 2020. Basicamente, o que você tem que fazer? Você tem que fazer um... Um texto contando a sua melhor experiência é, do Tíbia do ano passado. Tá? É, se fazendo isso, você estará concorrendo às premiações aqui. Então, bora dar uma lida aqui no, no texto. Olha lá. O ano passado foi extraordinário em muitos aspectos. 2020 foi repleto de novos desafios, com a pandemia nos acompanhando ao longo dos meses. Enquanto o contato da vida real ficou em, segunda, em segundo plano em certos aspectos devido ao distanciamento social, as conexões virtuais, pelo menos no Tíbia, floresceram. Ok? Então vamos lá. Conhecer novos conhecidos, reconectar-se com velhos amigos, vivenciar momentos memoráveis e emocionantes juntos. Tudo isso fortaleceu o vínculo entre os tibianos. Brincar com os outros foi e é um marco na vida de muitos, especialmente na época do Covid-19. Agora é a hora de compartilhar alguma dessas memórias. Queremos saber quais coisas inesquecíveis você experimentou no último ano no Tibia. A partir de hoje, dia 20 de janeiro. Até dia 27 de janeiro. Então nós temos uma semana, pessoal, para participar do concurso. É, convidamos você a escrever sobre sua experiência de tibiana pessoal favorita em 2020 no tópico ligado a essa notícia. Então, é só, só clicar no tópico aqui, né? Simplesinho. É, escrever sua experiência e tal. Ok, né? Por exemplo, o que, que te ajudou? O que, que ajudou você durante esse ano? O que, que trouxe alegria a você? E o que, que te fez rir, etc. Continua em 400 palavras, tá? Ou menos. Então você tem 400 palavras ou menos para escrever o seu texto, a sua história, Tibiana de 2020. Certifique-se de não incluir dados da vida real, como nomes reais, local de residência, etc. Só postagem. Então, se você quiser é, criar personagens, né? Se você for usar pessoas, em vez de usar nomes reais, use personagens, codinomes aí, tá bom? Após 7 dias, o tópico será encerrado e nós, os GMs, né? Os CMS, é, escolheremos nossos favoritos. Cada CM, aqui entra um ponto aqui, pessoal, que a Microsoft, ela podia ter é, esclarecido, né? Mas ela não esclareceu que é o seguinte, Luciano. Assim, cada um de nós escolher, é, de nós CMs escolherá cinco postagens. Então, cada um vai escolher cinco. Após as quais, as cinco principais postagens no geral, como assim? Ah, por exemplo, ah, sei lá, 4 GMs escolheram cinco cada um. Aí vai juntar. Todas elas e vai escolher 5 dentre todas aquelas, tá ligado? Vai escolher 5 dentre todas aquelas. É... E essas aí vão ser as ganhadores do concurso, tá bom? Então, cada uma dessas cinco que forem escolhidas pelos GEMs, é, elas receberão um semi-token, tá? Pra quem não sabe, que é o semi-token Tibia, vou mostrar pra vocês, é um itemzinho de enfeite. E que vale uma graninha legal, tá? Isso aqui é um semi-token. Pode ver aqui, ó. Ele numa house aqui. Olha lá, Aqui é uma estimativa do Tiber Week. De 8 a 20kk. Depende do servidor. vale uma grana boa aí. Porque só ganha essas paradas em evento, né? Então você vai ganhar um semi-token. E vai ganhar um k de coin. Tá bom? Então de cara a premiação principal aqui ó, é 5k de coin. Sendo 1k um para cada pessoa. Para cada pessoa. E, e um token para cada um. Beleza? Esses coins são não transferíveis. Tá certo, pessoal? É... é isso aí. Tá bom? E você vai ganhar uma medalha do herói também. Beleza? Aqui, ó. Aqui, ó. A medalha aqui do herói. Aqui. aqui, ó. Heroes Medal. Então, tá falando aqui, ó. Cada um dos cinco primeiros vai receber um semi-token um k coin não transferível e uma moeda. Tá? Essa moeda também vale uma grana também. Beleza. Certo? Bora lá. E as postagens que não foram escolhidas melhores, elas receberão é, um CM token e 250 coins não transferíveis. Tá bom? Então, a chance aí de ganhar, pessoal, dependendo da quantidade de, de, de CM que for escolher ali, porque não falou. Pode ser 2, 3, 4, 10. Não sei quantos funcionários da CIP que irão escolher as as mensagens, né? Mas é isso aí. Olha lá. Ó. As cinco principais postagens também serão compiladas em um artigo em destaque posteriormente. Estamos ansiosos para ler todas as anedotas e histórias comoventes, Encorajadoras e notáveis. Seus gerentes da comunidade. Aí, pessoal, bem simples. Vamos lá. Ó. Pedro, como é que eu participo? Ó, vou mostrar para vocês como eu tra traduzi ali. Ó. Só abrir o site do Tibia. Aqui, ó. Apt.com. Vai estar aqui, ó. The Tibian Experience. Vai aqui, ó. Comment on this news. Tá? você vai fazer o login sua conta aí você vai abrir e comentar aqui ó quando abrir aqui tem um textinho do, do cm aqui que é o esquerdo né que ele falou aqui é, tá chamando vocês para para escrever história e tal falou que é insulto desrespeito palavrões essas coisas não serão aceitáveis tá? e ele diz também se você igual no primeiro caso na primeira pessoa aqui ó, ele criou um título tá vendo é, se você quiser criar um título também para o seu texto ele não conta nas 400... É, Palavras não tá bom, então aqui ó. Um tanto de gente já tá fazendo, tenta a sua chance aí. Cria um textozinho aqui ó, textozinho de até 400 palavras e faça a sua historinha para ver se você quiser ganhar as coins. Um card coin e dois itenzinhos que são bem caros aí, principalmente para os Charlovers. Galera que gosta de, de feita house e tal, é bem legal né? Você pegar dependendo do servidor que você pegar, ele. Vale uma graninha boa. Tá bom, pessoal? Então, esse aí é o videozinho. Fiz o um videozinho só pra mostrar que o canal voltou aí. Então, quando sair mais novidades, aí, a gente vai tá, estar apostando novamente. Tá bom? Se vocês gostaram do vídeo, como sempre, deixa like no vídeo. Se inscreve no canal. Me segue lá na twitchtv pedro Tchauzinho aí. E até a próxima.